naturalmente. O pessoal pega e mata e a gente não fica nem sabendo. E olha só, é um animal imenso, maravilhoso, né? Tá vivendo no habitat dele, tranquilo, né? Claro, eventualmente ele come um bezerro, uma coisa, mas é a alimentação dele, né? Então o importante é esse trabalho conjunto entre IBAMA, iniciativa privada, os proprietários das fazendas, que a gente vai lá, ó, no caso desse, a gente pega, captura e coloca no local seguro.